E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque eu quero compartilhar aqui com vocês hoje uma coisa que tá acontecendo na minha vida. Eu tenho uma vizinha, tá ligado? E, galera, eu conheço essa vizinha, tá ligado? Eu conheço ela, já trombei ela nos rolês da vida aí. Ela tá querendo vir aqui na minha casa. E no vídeo de hoje eu vou tentar decidir isso aí junto com vocês. Vou dar um rolê de carro aqui, né, mano? Pra gente ir pensando aí na vida. Porque não é todo dia que a vizinha quer vir em casa, tá ligado? Eu não sei se eu posso mostrar ela, eu acho que, mano, posso mostrar um pedacinho de uma foto, tá ligado? Só que eu não sei, mano, tipo, se eu posso mostrar o rosto dela, não sei se ela fica brava. Eu sei que, mano, ela tá conversando comigo, né? Ela sabe quem que eu sou, sabe que eu gravo vídeo. E ela quer vir em casa, mano, quer vir em casa, simplesmente quer vir em casa. Falou, Mike, deixa eu ir na sua casa, de repente, sei lá, deixa eu nadar aí na piscina. Eu falei, nossa, aí sim, legal. E eu tô em dúvida, rapaziada, tô em dúvida, tá tenso hoje, tá difícil, mano, tá complicado. Vamos ver se eu acho aqui, ó, uma foto, eu vou mostrar só um pedaço de uma foto, tá ligado? E depois a gente sai aí no carro pra ver aí o que que vocês vão achar. Vamos ver aqui, mano, vamos ver. Aí, rapaziada, essa é a vizinha, mano, você é louco? Olha a vizinha, tio. O que vocês acham? Não sei, mano. Vamos fazer o seguinte, vamos sair aqui, vamos pegar aqui, ó, o carro, pegar aqui o caranga. Vamos abrir aqui. Isso, abre aqui. Vamos entrar devagarzinho. Entra de boa, Mike. Aí, ó. Vamos fechar a porta. Aquela partidinha. Ai, que ronco bonito, né, gente? Cê é louco, dá aquela ajustadinha aqui no volante. Sofre, sofre. Aí, ó. Esquentada. Vocês veem como que quando o carro tá frio, o giro sobe bastante, né? Com uma aceleradinha. Por isso que não pode acabar judiando muito, acelerando demais, sabe? Antes de esquentar o carro. Então tem que dar moralzinha, mano, pro negócio. Bom, né, rapaziada? Vocês viram aí a vizinha, né? Vocês viram que a vizinha é bonita, né, mano? Tem até um corpão, tá ligado? E, mano, como eu falei, ela falou que quer vir em casa, tá ligado? Quer entrar na piscina, quer comer um roche. O papo tá um papo louco, mano. Um papo doido, tá ligado? Eu não sei daí o que eu faço, tá ligado? Vocês acham que eu devo levar ela, mano? Só que eu acho que se eu levasse ela, eu tinha que impor uma condição, né, rapaziada? Pra gente poder gravar, né? Porque, pô, tem pessoa que às vezes se aproxima da minha vida, mas não quer aparecer nas minhas coisas. Aí não tem graça, né? É verdade. Sei lá, mano. Ai, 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 calma, carrinho. Calma, carrinho. Olha o rombo do carrinho. Vou até mudar aqui, ó, pro negócio ficar mais carrinho ainda. Ficar um rombo de carrão agora. Aí, ó. No modo track, modo monster do negócio, né? Então, rapaziada, o que vocês acham, mano? Dá pra aprontar aí com a camisinha. Ó, vou ver aqui se eu acho outra foto. Vou mostrar só mais uma, hein, mano. Só mais uma, ó, quer ver, ó? Mais uma, vamos ver, deixa eu achar outra com uma legal aqui. Ó. Ah, não, isso aqui não. Vamos ver. Ixi, menino, o carro do cara estragou aqui já na frente, gente. Achei que ele tava parado ali, mano. Ó, mostrar, só mais uma, mano. Ó, a vizinha, mano. Tira a cara dela, editor, senão ela leva um processo, editor. Tira a cara dela. O que vocês acham, rapaziada? Hã? Mano, tem que parar com essa mania de abrir a boca na hora que eu dou uma esticadinha, né? O que será, hein? Será que é muita concentração? Muita concentração no negócio pra que acaba fazendo isso? Não sei, mano. Agora eu quero saber a opinião de vocês, entendeu? A opinião de vocês aí. Vocês acham que eu devo chamar a vizinha pra ir em casa mesmo? Porque se ela tá querendo, fi, não sei, rapaziada. Vou fazer o seguinte, mano. Eu duvido muito, sabe? Porque às vezes eu tô fazendo um vídeo assim e acho que a galera vai curtir, mas não curte. Então vou fazer o seguinte: se esse vídeo bater 100 mil likes aí, eu chamo ela em casa, mano. Eu faço um esforço. Se não bater, fazer o quê? Não bateu, né?
Tá lançado o desafio. 100 mil likes, cadê? Vamos ver aqui ela de novo. Já aqui. 100 mil likes, leva ela em casa. E aí? Não sei se vocês estão conseguindo ver aí. 100 mil likes, hein? 100 mil likes, hein, rapaziada? 100 mil likes, a vizinha é bonita, mano. Ó, vale o like, hein? Vamos ver. Será? Será que vocês conseguem? Será que vocês querem ver mesmo o negócio? Cantando ali, tia. Você tá tão... Caramba, mano. O cara tá tomando um banho ali em cima, mano. Olha isso. Ah, não. Só aqui em Londrina que não vê essas coisas. Olha lá. Vai lá. Não liga. Onde que o cara tá, mano? A garrafa... Tem uma garrafa de uísque. Uma garrafa de uísque no negócio. E sei lá o que. Uma JBL ali. Mano do céu. Ai. E detalhe. É Red Label. Olha, Red Label. É o verão, né, moleque? Tá calor na cidade, né? Tá calor, tem que dar um jeito, mano. Tem que dar um jeito de se refrescar aí, né? Uma esticadinha. Só uma, né? Só uma, sem abrir a boca, vai que vai. Então é isso, deixa nos comentários aí o que vocês acham. Vocês acham que eu devo trazer ela aqui ou não? Quero que vocês deixem nos comentários a opinião de vocês. E se esse vídeo bater 100 mil likes, eu trago ela ainda hoje, tá ligado? E daí sim, moleque, eu vou acreditar na força de vocês aí. Então, 100 mil likes, eu trago minha vizinha aqui em casa. 100 mil likes. Bom, por hoje é só. Eu indo nessa, muito obrigado todo mundo. E até a próxima, é nóis, valeu.
Ui.